Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Hoje a gente vai falar de um perfume maravilhoso, delicioso, que é o Prada Iris. Ele é da coleção Les Infusions. Existem alguns, eu conheço só esse, o Iris, e eu também já experimentei o Iris Cedre, que eu não gostei tanto assim não. Esse é um perfume maravilhoso, muito sofisticado. Como geralmente são os perfumes da Prada. São fragrâncias que vocês não conhecem assim, não tem um parecido, um similar. São construções assim de fragrâncias muito sofisticadas e muito exclusivas. A íris é uma nota que eu gosto muito na perfumaria. Ela transmite uma sensação de sofisticação, de calma, de sossego. A íris a gente conhece também em outras fragrâncias, né? Prada L'Homme, Prada L'Homme Intense, o Dior Homme Intense, a toda a linha Dior Homme. E geralmente a íris dá esse toque meio atalcado, que lembra giz de cera, que lembra maquiagem. É um perfume fresco, suave, para você usar no dia a dia, ou em situações mais delicadas, né? Se você for visitar alguém numa maternidade, ou então se você for visitar alguém doente ou no hospital. É uma fragrância muito sutil. Geralmente os perfumes da Prada, eles são assim, muito sofisticados, mas não espere muita performance, muito desempenho, muita projeção, né? Nem muita fixação. Eles são perfumes sofisticados e discretos, né? A embalagem a gente tá vendo aqui, né? Bem minimalista, bem bonita, né? O borrifador dele é um borrifador bom. E um cheiro muito bom, muito sofisticado. A íris tem esse aspecto meio terroso, meio seco, né? A íris é uma flor muito cara na perfumaria, né? Porque é extraída a essência da raiz dela, né? Então não consegue se aproveitar muitas, né, florações. A caixinha é essa aqui, né? O design muito clean, muito sofisticado, bem típico da Prada. Esse tom verde bebê, calmo. Vocês estão vendo que é uma fragrância que eu gosto muito, né? Eu já usei quase metade do vidro. E é uma fragrância, assim, que eu, basicamente, eu há muito tempo eu gostava, experimentava, namorava, mas eu demorei muito para comprar ela. Simplesmente porque era aquela fragrância que você vai em algum lugar, experimenta, acha, assim, maravilhoso, um cheiro muito bom. Mas você percebe que não tem desempenho depois, ele não fixa e não projeta muito. E é um perfume relativamente caro, né? Esse vidro aqui de 600, 100 ml, né? Que eu paguei uns R$ 600. É um Eau de Parfum. E eu sempre ia nas lojas, experimentava, achava o cheiro maravilhoso, mas ficava meio receoso de investir um dinheiro nele. E sempre deixava ele para trás, comprava outro, mas esse cheiro sempre me perseguia, sempre lembrava dele, que é um cheiro maravilhoso. E um dia eu resolvi então investir mesmo. Ele é um perfume que você, eu sugiro que você tenha na sua coleção. Mas é o tipo de perfume que é o perfume para você, aquele cheiro bom, aquele cheiro maravilhoso que vai te deixar feliz, que vai te levar para um outro estado, mas é um cheiro, é um perfume intimista mesmo. Às vezes eu gosto de usar quando estou em casa, eu borrifo até na minha roupa de cama, depois que eu saio do banho. Então, assim, não espere muito resultados em termos de que as pessoas notem, que as pessoas comentem, né? Com relação à composição olfativa dele, ele tem notas bem interessantes, né? Ele tem a íris, a mandarina italiana, neroli da Tunísia, o cedro, o vetiver, o gálbano, o benjoim do Laos. E o incenso da Somália. Ele é um perfume suave, fresco, você consegue usar ele praticamente de dia, de noite, todas as épocas do ano. Mas é bem interessante que, às vezes em que as pessoas perceberam ele, que eu percebi que ele tem um desempenho melhor, foi no frio. Um dia eu estava em São Paulo, no inverno, estava fazendo muito, muito frio, e eu fui num evento e eu usei esse perfume. E eu percebi que as pessoas notavam mais ele no frio. Eu acho que o frio ajuda ele a projetar melhor, a ser melhor notado, melhor percebido. Eu acho que no calor ele se dissipa muito
rapidamente, muito facilmente. E é interessante que é um tipo de fragrância, né, sendo um eau de parfum, mas que eu classificaria como uma colônia, digamos assim, para o frio, né, para aqueles dias em que você não quer usar um perfume forte, potente, animálico, que você quer uma coisa mais suave, mais discreta. Então, esse é um dos perfumes que eu gosto de usar como uma colônia para o frio, né? É um perfume maravilhoso, ele é de 2007 e ele ganhou um prêmio. Em 2007 ele ganhou o prêmio da Fifi Awards. A Fifi é a The Fragrance Foundation, é uma fundação americana, né, que tem um prêmio anual que a gente poderia dizer que é o Oscar da perfumaria. E em 2007 ele ganhou esse prêmio como melhor perfume feminino numa proposta inovadora, porque realmente é um cheiro que você não vai conseguir encontrar tão fácil por aí. É um cheiro muito específico, muito maravilhoso, muito sofisticado. É um dos perfumes mais sofisticados que eu tenho. Então, se você gostou desse vídeo, deixe aí seu comentário, clique, se inscreva no canal, compartilhe e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!